YouTube tá bugado. Para receber notificações de novos vídeos, inscreva-se e ative o sininho. E aí, tudo bem com vocês? Extraterrestre Grey é capturado e filmado nos anos 60 nos Estados Unidos. Mais um fake? Ou é real? Quer descobrir? Então venha comigo. Eu sou o André e você está no canal Viajante Zero. Segundo o site que publicou essa bagaça aqui, o filme de contrabando, filmado em 16mm, do filme Projeto Livro Azul, onde um alienígena fora capturado e mantido prisioneiro em uma casa dos Estados Unidos durante a década de 1960. Local: Warren, Arkansas, Estados Unidos da América. Data: 6 de julho de 1964. Tipo: contato imediato de terceiro grau. Entidade biológica. Relatório do incidente. Este incidente foi descoberto após a chamada à polícia em resposta a uma queixa de barulho. A polícia chegou ao local e 78 minutos depois, imediatamente começou a filmagem. Tipo cinema. Bolex de 16mm. Descoberto e confiscado, o filme revela um ser biológico não terrestre. O filme não é conclusivo. Este vídeo é muito popular e comentado na Deep Web. Desculpa aí, galera, pela leitura meio confusa, mas essa pauta eu peguei exatamente como está no site. Bom, vocês estão vendo a imagem desse alienígena. Essa imagem aí é original do vídeo. O vídeo que eu vou exibir aqui para vocês não é esse vídeo, não é o vídeo original. Mas notem a semelhança entre esse alienígena que você está olhando agora na figura e com o vídeo que eu vou apresentar agora para vocês. Vocês acharam do vídeo? Bem parecido os dois alienígenas, não? Vocês vão encontrar a matéria e o vídeo original lá no UFO Online. E aí vocês vão poder tirar a dúvida, se é que tem alguma. Então é isso aí, amiguinhos. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Se é novo por aqui, inscreva-se. Muito obrigado pela sua visualização e até o próximo vídeo. Fui!